mais sobre as nossas vidas. Cássia estava falando a respeito das bolsinhas. Eu não sei vocês, mãe, mas na minha época, eu era apaixonada por umas bolsinhas que tinha um tipo de tricô. Era uma bolsinha de tecido, né? Fazia um nossa, aquilo ali pra mim era tudo. E, sinceramente, eu sei que quando a gente convida vocês para vir para um momento como esse, é gerar no coração uma expectativa, né? Assim, a gente é gerado uma expectativa, mas o desejo do nosso coração é que vocês sejam surpreendidos pelo que vocês esperavam. Não pelos presentes, né? Pelos kits, mas pelo detalhe do amor que vem aqui. O pastor se emocionou na ação que nós fizemos recentemente em Assum Nova Esperança, porque ele se lembrou que quando ele era criança, ele carregava o seu material escolar em sacolas de supermercado. E eu pensei comigo, eu disse, Deus, eu não passei por isso. Né? E a gente percebeu como muitos irmãos ficavam movidos no seu coração por isso. Porque sonho de criança é sonho de criança, sim ou não? E a gente vai fazer isso com tanto cuidado, mãezinha, com tanto carinho, que foi tudo escolhido em cada passo. A capinha do caderno foi escolhida a dedo para vocês. A bolsinha de vocês foi preparada com tanto amor, porque você não faz uma coisa dessa em série. É o João que está aqui, é a Nicole que está aqui, é a Esmeralda, entende? Foi feito com muito amor, especialmente para vocês, que vem do coração de Deus. Porque Deus, ele se importa com os nossos sonhos. E nós queremos orar com vocês e fazer um momento rapidinho para não tomar o tempo de vocês, tá bom? E esse momento vai ser muito especial para você, criança, para quem vê com você. Que você possa desfrutar desse momento que Jesus preparou para nós.